O Pai eterno e inefável, Deus infalível, Criador do Universo, das culminâncias do teu reino, do trono do teu poder, do alto dos altos, aos temíveis, tudo descobre, tudo bem. Abençoe teus filhos com saúde, luz e justiça, de tua e toda glória, para todo sempre, Pai, que o Pai seja contigo. Fazer cocô. Quem for menino tira o sapato e vai sentando bem no chão. Quem for menina fica pelada e deita no colchão. Pânicozinho, pânicozeta, vai começar o pânicozão. Tira a mãozinha da maçaneta e pega no meu granal. Hello, everybody. Onde está nosso Robert de hoje? Nosso Robert de hoje aqui no programa Pânico, senhoras e senhores. Eu mandei o e-mail pra Gabiru, ele não entendeu. Muito bem. Qual é seu nome, meu querido? Meu nome é Rafael. Tudo bem, senhor Rafael. Você tudo faz bom. O que da vida? Eu estudo administração na Embi Morumbi. E trabalho com marketing. Muito bem, muito bem. Seja bem-vindo como Robert. Obrigado, de hoje. Bem-vindo. Certo? Muito bem. Senna, vamos às notícias, Senna. Senna News, gripe. Gripe. O pessoal dos voos da América do Norte, todos estão... Cuidados, sendo... cuidados com a gripe suína, Senna. É, não viajar para essas regiões e... Quais regiões? Pra... Quais regiões, Senna? México, Estados Unidos, Canadá. E algumas... Casos no mundo, casos no mundo. Já morreu um bebê recém-nascido no Texas, ontem, com menos de 2 anos. E o pessoal já está controlando até o... Está tendo prejuízo enorme no México, superando a mais 70% de prejuízo nas várias áreas, até o turismo está afetado. Muito bem, Senna. O que mais que você tem? Esporte no microfone. Esporte hoje que o Vasco da Gama joga contra o Icasa do Ceará e o Fluminense vai jogar em Goiânia contra o Goiás. Encerre o jornal, Senna. Senna News, versão compacta. Palavras de otimismo com o bebê gigante. Palavras de otimismo com o bebê gigante. Esse é o famoso 16 olelar. Olá, meu Valé. Kung Fu Panda dublado. O Zuzu. Vai, tá, vai, vamos lá. A bênção surge do cuidado, os problemas do descuido. Couve, convida, couve, quem você convidou, couve? Couve, convida. Fala aí, couve, tranquilidade. Galera do Twitter. Fala que eu te chupo. Oh, que delícia, gostoso. Muito gostoso. Delicioso. Sério? Opa. Vai ter chuveirinha? Cadê o chuveirinha? Boa tarde. Tô aqui de sonadinho, ó. Ó, chuveirinha, tudo bem? Sem surpreendendo aquela atração. Vai ter a chuveirinha hoje ou não? Chuveirinha sempre. Boa. Chuveirinha show. Então, ok. Show pra vocês. Então tô mais feliz. Alguém tem uma piada? Você tem, Senna? Rebenta, rebenta, Senna, vai. Vai lá, Senna. É sobre conversa de uma garota e o Juquinha. E não é ofensiva, hein? Já tô avisando. Isso, Senna. Mas é... Parou muito, o fone. Já é bem controlada, já vou avisando. Controlada? Bem controlada, porque no sentido que eu dei uma revisada umas 5 vezes e passou no crivo. Quê? No crivo. Passou ver no se, crivo. Crivo. Pra crivo. Ver se você pode ser falado nesse horário, mano. Então eu tenho que checar antes. Você vai falar a palavra cocô? Não, não, é. Então duvido que você fale cocô. Eu também duvido. Duvido. Só falo. Eu duvido que você fale. Não é esse assunto. E xixi. Não é essa. Você não fala. Não falo. Assim. Por quê? Porque tem criança e pessoas de melhor idade ouvindo. Isso aí. E ouvir o pânico pra distrair um pouco. Tá? É isso aí. E a menina se vira pro Juquinha e diz... Qual seria a palavra mais feia que você falaria no pânico? É. Eu não vou falar agora. Mais chula. Mais chula, ai, não podia a falar. A mais baixa, não posso cena. Falar porque o horário não me permite. Mas o que você falaria assim? Eu não posso falar. Não, eu sei, mas qual é que te permite falar? Não dá pra falar, infelizmente. Períneo. Não dá pra falar. Nada. Não posso falar. Vai, cena. Deixa eu, a mãe que tá me atrapalhando, deixa eu fazer a piada. Senão o pessoal vai ficar irritado, para e vai me dar a distração. Carvalho, você falaria? Nunca. Depois a gente conversa. Fala Carvalho, cena. Chapela. Escute lá. E a minha... E chapela. Aí, chapela, não sei. Chapela. Escute lá a piada que estamos esperando. A menina se vira pro Juquinha e diz... Não, não. Fala chapela. Chapelinha.
Boa cena! Boa cena! Elas são tão belas. Como que as suas panelas? O solvinte é malar. Como que tão não vem da lá? Já está na hora. Caraca, era o mecânico outro dia. Coisa mais mecânica, qualquer pelo outro dia. Muito bem, estamos de volta aqui no Pânico na programação da Jovem Pan e eu quero lembrá-lo que nós temos aqui, meu querido Boleta, R$900 por dia durante 90 dias. Sensacional. O que você faria? O que eu faria? É. Eu ia comprar um monte de coisa que eu quero e guardava um teco pra viajar, né? São 81 mil reais essa bolada. Então, você pensa aí o que faria com R$900 todo dia durante 90 dias. Você, Seninha? Eu colocaria na poupança e gastaria um pouco em camisetas de futebol. Camisetas? Sério, Sena? É. Muito bem. Você quer participar da promoção? Chama-se Maxi Goiabinha Balduco. 90 dias numa boa. É muito fácil participar. É só você mandar o código promocional de 9 dígitos. Tá no verso das embalagens da Maxi Goiabinha. Você vai mandar por SMS pro 72705. 72705. Mande só os 9 dígitos para 72705, ok? Eu, por exemplo, que como 3 goiabinhas por dia, tenho 3 chances de ganhar. É uma moleza. E tem mais. Acessando o site www.90diasnumaboa.com.br, você vai contar pra gente o que faria com essa bolada e vai concorrer a 90 iPods. Você pode participar até 31 de maio. Tá esperando o quê pra ganhar essa mamata aí? Promoção 90 dias numa boa, Maxi Goiabinha Balduco. Estamos de volta aqui com o Pânico. Hoje, no final do programa, o Top 10 Twitter. As 10 mais pitulecas da nossa lista de amiguitos. Quem vai escolher? Marcos Chiesa. Não. Aí a vencedora de todas. Calma, aí nós vamos pensar. É a primeira etapa ainda. Por enquanto, nós estamos selecionando. Bola vai escolher. Se é decepção. Decepção. Ou muito tensão, né? É isso aí, Silveirinha. Vamos atender o vamos lá, alô, Jovem Pan. Peraí, 0800-101-109. Chato não, participativo. Telefone aberto para os ouvintes de todo o Brasil. Alô. Alô, Antônio Tetão? Tetão, pode falar. Fala, Tetão, tudo jóia? Quem é você? É o Frank. Frank, beleza, pode falar, Frank. Sim, tudo bom? Beleza. Ô, Emílio. Oi. Tinha que dar um jeito de dar uma zoada no Bolinha lá, né? Na TV. Ele tá muito Robert, agora cai no chão pra dar risada. É, ele tá. Toda hora que aparecer na câmera, agora sofrer, ninguém quer. Eu tô, cada dia eu descubro mais que o mal do ser humano é sempre querer aparecer. A vaidade supera. Entendeu? O ser humano, ele quer aparecer de qualquer maneira. Tá um Robert danado, põe ele pra sofrer uma semana e deixa o Bola na outra. Exatamente. Eu gostei. Podia trocar, viu? Cada semana um. Né? Não gostaram da ideia? Não gostei. Então tá, vamos pra próxima. Tá. Alô, Jovem Pan. Alô. Quem fala? João Paulo. João Paulo. Colega. Que semana, rapaz? Fala. Pode ligou, foi descoberta pela família agora. Recentemente. Alô, Jovem Pan, boa tarde. Alô? Ela tava deprimida. Jovem Pan? Desabafada. Alô? Alô? Lógico, convido. O cara liga pra bater um papão, vocês vão com 2 pés na cara. É, 2 pés. Alô, Jovem Pan? Você tá. Alô, Palavinha. Que novidade. Alô, Palavinha. Tem um nego mais trouxa que você no mundo, meu. Tem cena. Que feio, hein? Baixo. Cara trouxa. Quem encontrar esse cara, deveria dar uma suspensão de 1 ano do Pânico. Qual é a suspensão? Ele é ouvinte, animal. Ele é ouvinte. A ligação dele, entendeu? Esse aí liga desde... Essa piadinha 2002. E fala a mesma coisa. Desde 2002 ele liga e fala isso. Você acha que ele é bem da cabeça ou não? Ele é da última. Ele é da última. Ele é da última. Senna, você é um cara pra frentex, Senna? Ai, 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 pegou com a calça na mão. Pegou com a calça na mão. Muito bem, daqui a pouquinho então, queridos ouvintes, nós escolheremos o top 10 aqui no nosso Twitter. É Programa Pânico. O nosso Twitter é Programa Pânico. Ora, alô, Jovem Pan. Será que vai ter? Quem fala? Opa.
Aqui é a Alessandra do Guarujá. Olá, Alessandra. Tudo bem? Uma moça, né? Cuidado. Como é que vai o Guaru? Ai, tá ensolarado, amanhã é feriadão, quer dizer, vai estar cheio de turista enchendo o saco. Muita farofa. Aí se não vai turista, reclama que a cidade tá vazia. É, não tá faturado. Eu prefiro, eu gosto de cidade vazia. Peraí, Gabiru, não entra não. Só um minutinho. Quietinho lá na operação. O que você quer, Gabiru? Ah, vai ficar me humilhando agora, né? Ótimo. Humilhando. Eu vou ficar te humilhando, tá bom, sim. Tá bom. Se é pra partir pra esse nível, então você nem entra naquela porta. Então tá bom, tchau. Alô. Vai embora, vai embora. Tchau, Jovem Pan. Que a Bíblia foi embora. Você dispensou o ouvinte do Guarulho? Não, o cara acha que senta aqui e fala a hora que quer. Só tem autorização, pô. Então tá. Tá bom. Vem, senta aí. Vem, Ramirão. Pô, vai embora. As pessoas vêm aqui e fazem o que querem. Parece de ourinhos. Acha que isso aqui é o quê? Ele foi embora, Emílio. Poxa, falta de disciplina radiofônica. Personalidade dele. Você também. Eu não. Eu tô esperando você conduzir. Como você não consegue, eu faço. Alô. Fala, Jovem Pan. Jovem Pan. Era o cu. Nossa, que horror, gente. Para. Falou de falar uma gripe do porco, esse maldito. A gripe do porco mata em pandemia. Dois dias, esse lazareto. A gripe do porco não pega. Um nego desse, velho. Mas vai dar uma doença nele? Vai, é certeza. Você vai ver a doença que vai dar nesse cara. Na garganta ainda. Pra não falar, não. Vai demorar muito. Botar aqueles canos, parece um robô. Não, vai ficar igual o cara do cigarro lá. Igual aquele cara, o tio do cigarro com cano aqui. Esse maldito. Fala assim, ó. Vai acontecer, você vai ver, espera. É gripe suína com cachumba ao mesmo tempo, que é uma delícia. Boa tarde, Pânico, alô? Alô, Emílio. Oi, quem é? Beleza, é o professor Júnior. Pois oi, não, professor, pode falar, beleza, meu querido. Oi, Emílio, parei aqui no terminal Pirituba pra comprar uma tapioca. Puxa, lá, aproveitar, deixa eu falar um minutinho com a Amanda, hein? Pode falar. Oi, Amanda. Oi. Oi, Amanda, beleza? Tudo bem, Pirituba? Ô, Amanda, quando é selecionado o Robert, quem liga? Você ou o pessoal do Vírgula? Eu. Ah, tudo bem. Ó, Amanda, me seleciona aí. Não, você tem que mandar um e-mail desse. Eu já mandei. Eu mandei uma par de vezes, então aí um dia eu. Uma par de e-mail. Uma par de vezes. Então espera que um dia vai chegar a sua vez. É isso aí, bichão. Alô? Tadinho do moço botinho. Alô, Jovem Pan, boa tarde. Primeiro, você não queria uma gatinha? Chama aqui, ó. Espetáculo. Delícia. Essa muito bem. 0800-101-109, esse é o Pânico aqui na Jovem Pan. E é o seguinte, eu vou tocar uma música agora. Daqui a pouquinho a gente volta aqui no Pânico. Mais uma novidade que a Jovem Pan toca antes de todas as rádios. Agora na Jovem Pan. Desafio do Povilho, oi! Desafio do Povilho, vamos ver quem ganhar! Todo mundo liga para a amiga de ganhar! Alô! Povilho? Sim! Tudo bem? Tudo bom! Você, qual é o seu nome? Lucas! Lucas! Mora onde? Goiânia! Goiânia, vai! Goiânia! Nível 1, 10 pontos! Qual é o atual time do Juninho Pernambucano? A. Olympic de Lyon. B. Olympic do Leão. C. Olympic da Marseille. Ou D. Mais capeta. Letra A. Olympic de Lyon. A resposta está certa. Certa. Se a resposta foi demais, é a primeira. Vamos pro outro nível, que é mais difícil. Nível 2, 20 pontos. Eu vou cantar uma música e você tem que adivinhar qual ela é. Tá bom. O Araquedo, o Araquedo, ele toca! Ele é todo mundo pulando o pino, pipoca! Pipoca do Araquedo. A resposta está certa. Se a resposta... Vamos pro terceiro nível agora. Nível 3, 30 pontos. Quantas horas o Silvio Santos ficou em poder dos sequestradores em seu assalto relâmpago em 2001? A, 7 horas que o Silvio Santos ficou em poder dos sequestradores no assalto relâmpago em 2001. B, 5 horas que o Silvio Santos ficou em poder dos sequestradores no assalto relâmpago em 2001. B, 3 horas em 2001. Ou D, 40 minutos. Quanto tempo foi? Desceu de quanto tempo? De 5 horas. A resposta está
Errada! Errada que foi de 7! Foi de 7! Foi de 7 horas! Foi de 7! Ah, mas não falou do ponto! Bem, vamos para o total! 30 pontos! Pouquinho! Coisa pouca, besteira nada, bobagem! Tá bom? Tá bom. Então tá bom. Alô. E disse. Desafio do Polvilho. Acesse agora www.virgula.com.br e se inscreva. Muito bem, estamos de volta aqui para todo o Brasil. Vou colocar uma música bonita para que Fininho possa explanar agora, falar coisas maravilhosas sobre a nossa querida Six One. Ah, isso aí, Emílio. Six One. Six One Jean, né? Para quem quer ficar arrepiando o Brasil inteiro. Né? É isso aí, Fininho. É, para os ouvintes que querem estar sempre na moda, com tendência, né? Estar bonitão. Está triste hoje, Fininho? Não, tô desanimado, tô, tá desanimado. Vai chegando o final de semana, vai acabando as energias, né? Sério, filho? É, Tia Norte, né? A gente trabalha aqui num ritmo muito acelerado, né? São Paulo é diferente do resto do Brasil, né? A coisa aqui pega. Na hora que é o trânsito, é o trabalho. Você vai ver a hora que a gripe chegar aqui. Vixe, aí você vai ver. A gripe do leitão caipira. De cada 10, um vai morrer. Vai. Vai todo mundo de máscara de Michael Jackson. Mas vamos falar de coisa boa, Fininho. Falar de Six One, vamos falar de. A gripe do leitão. Né? A gripe do leitão. Vai rindo pra você ver o leitão lá. É isso aí. H1N1. Vai ver lá, pergunta lá pro. O doutor Anvisa lá o que é o H1N1 lá. Jesus amado. Mas é isso aí, Emílio. Então, para os ouvintes que querem ficar pra Frentex, né? É só procurar aí na sua cidade, na melhor loja que você tiver, a coleção da Six One. Você vai ficar bacana, bonitão, chamar a atenção das meninas. E as meninas que querem ficar com aquele bumbum certinho, nada melhor do que uma calça jeans da Six One, né? Porque ela tem toda uma elasticidade, ela modela o seu corpo, ela serve para todas as mulheres, ok? Então não deixe de conferir na sua cidade a coleção da Six One Jeans. E para você, lojista, que não quer ficar fora da moda, coleção de inverno, é só entrar no site sixonejeans.com.br e ver aí qual é o representante da sua região. Dá uma ligadinha para ele, faça uma agenda, ele vai levar a coleção até você para que você possa fazer a sua programação e comprar dentro do prazo e do dia que você quer receber. É muito aí, legal, é, né, Bola? Aí, show de bola. É muito legal. É muito bacana. E você, ouvinte, adicione no seu Skype, Six One, ok? No seu Skype, para que você possa participar aí aos domingos do Robert Virtual no Pânico na TV, Emílio. Boa. E você é lojista. Exatamente. Six One está no site. .com.br. É isso aí, é isso aí, Fininho. Vai fazer o que final de semana? A feriado amanhã, Fininho. É, amanhã é feriadão, a gente continua trabalhando, que nós estamos finalizando as campanhas já de verão, né? Estamos finalizando a campanha de verão, então a gente vai virar aí o final de semana e feriado trabalhando, Emílio. Vamos curtir o feriadão trabalhando, graças sério, a Deus. Sério, Fininho? Sério, sério, porque a gente tem prazo, tem que sair na frente, a gente trabalha com atacado. Então, a nossa hora agora é trabalho. Hora da virada. Hora da virada, exatamente, Emílio. Muito bem. Convifo, DJ, convifo, DJ, convifo, é gay. Fala, né, irmão? Alô, Jovem Pan, boa tarde. Boa tarde, Emílio. Boa tarde, quem está falando? Roselaine, Cuiabá. Cuiabá, tem calor. Suzelaine? Pode... Calor mesmo. Suzelaine, pode ouvir. Suzelaine. Bom dia. Bom dia. Uma hora menos. Pode falar, querida. Sim, queria mandar um beijo pra vocês aí. Eu assisto vocês muito, hein? Vocês são muito legais. Nós somos mesmo. Mas você não sabe como nós somos legais. Ei, cadê o repórter Polvilho? Repórter Polvilho tá aqui, ó. Obrigado pela. Pô, você foi muito burocrático agora pra falar meu nome, né? Não? Ai, que lindo! Ah, tá, você é muito lindo. Muito obrigado. Vem fazer uma reportagem aqui em Cuiabá. Mas tem o que em Cuiabá pra fazer de reportagem? Legal, ah, engraçado. Tem um monte de coisa. Quais eventos que tem por essa semana? Quais coisas que tem pra fazer aí? Ah, tem uns shows por aqui. Shows de quem? Ah, de um artista aí. E você vai? Ah, se você estiver aqui, com certeza.
Mas aí eu preciso pagar o hotel, eu posso ficar na sua casa, estilo repórter por Minha casa tá aqui pra você. Tem quantos... E quantos quartos? Tem só o meu. Ah, e você tem quantos anos? 19. 19 anos e... Aguenta. Qual é a cor da sua pele, o tipo de cabelo? Eu sou branca, eu tenho 1,60m. 1,60m. Tenho 49 quilos, sou morena. 49 quilos, morena. 49 quilos é uma vara de pesca, né, minha? Nossa, ah, não, tem quanto bola. Não, porque ela é baixinha, ela é baixinha. Ah, mais baixinha. É baixinha, tá certo. E qual que é o formato dos seus seios, quais são? Que formato que tem de seio? Pera. Tem um formato pera, formato bolha d'água, né? Aquele formato. Bolha d'água. Bolha d'água é aquele formatinho que vai pra baixo assim, que é o pera um pouco mais inchadinho em cima. Tem o formato morango, que é o estilo lá no Rio, espinha inflamada, que na verdade não é nada, não significa nada. Tem do Amanda, que é ovo frito. Tem ovo frito e tem também o enorme. Não, meu não é ovo frito. Qual que é o seu? Cabe na mão? Pera. Pera é legal, hein? E o que você quer que eu faça aí em Cuiabá? Qual é o tipo de coisa que você quer que eu faça aí? Eu chego aí e falo pra você. E tem um saquinho de leite também. Só pra mim te ver mesmo, pessoalmente. Entendi, tá vendo? Tá vendo, né? Ela provocou e depois caiu pra fora. Depois é sempre assim. Sempre assim. A altura do rádio. Tá ligada. A altura do rádio. Aumenta mais o rádio aí. Oi. Eu quero perguntar uma pergunta pro Bola. Perguntar a pergunta. Abaixa o rádio, por favor. Baixa eu quero perguntar pro Bola o que ele acha da gripe suína. Eu acho gripe suíça. Gripe suíça. Gripe suíça. Alô, Jovem Pan, boa tarde. Filho, beleza? Beleza, quem fala? É o E. Fala, o E. O Mário Brother lá ficou bom, hein? Tá bom, vai, tchau, vai. Beleza. É chato, né? Alô. Porra. Não, é um papo. Isso aí falou Ronaldo, já pode Ronaldo. Chegar. Fala aí. Já deu o recado. Falou baixinho, escutei, já avisei antes pra você. O né? Que ele falou? Ronaldo, falou de baixinho. Alô, Jovem Pan. E aí, Mir, tudo em cima? Tudo beleza. Tá bom, Vaselina, tudo bem? Ei, fala aí, Vaselina. Ô, Amanda. Oi. Eu criei meu Twitter só pra adicionar você primeiro lá, o popularidade. Pode me adicionar, então. Não, já sou seu seguidor, já. Beleza, obrigado. Ô, Bola, você já arrumou uma pituleca aí no Twitter? Brito. Eu e a Amanda estamos aqui. Já temos hoje teremos... Ó, deixa eu falar. Não, é, Mir. Amigo, você não tem um emprego, não? Putz! Ô, Carioca, primeiro eu não tô falando. Você não com tem você. Um emprego, não, irmão? Ai, pera aí, que eu não tô falando. Você liga com na você. Rádio há 5 anos, meu irmão. Vai trabalhar, meu irmão. Tem banco, tem feira, tem metrô pra você trabalhar, tem estação de trem. Tem até bondinho pra você trabalhar aqui. Vai arrumar um emprego, meu irmão. Para de ligar aqui, seu chato. Por favor. Pera aí, ó. Pera aí. Chato é você. Sim, não aguento mais ouvir seu nome. É isso. O problema é seu. Não aguento mais ouvir o seu nome. É a opinião dele. É incomodado esse mundo. Esse cara. A outra chata do Rio. É, você. Cambada de nego chato, rapaz. Tá muito nervoso, cara. O que aconteceu? Eu tô quieto. Quando eu falo assim. Meu irmão, vai trabalhar, moleque. Vai trabalhar o O Brasil precisa de você, cara. Pô, me inflamou. Peraí. Lula chama. Vai lá, pega, assina uma carteira, vai lá no Ministério do Trabalho, você tira uma carteira azul. Você vai lá, manda uma foto 3x4, aí você vai tomar um carimbo, você vai ter PIS, PASEP, tudo pra receber. Lula chama. Vai trabalhar, meu irmão. Calma, Carioca, calma. Calma. Chato aí. Chato é você. Fica ligando aqui todo dia. Tem o que fazer, não, irmão? Ele é fã do programa. Liga chato. Nem você. Tá vai arrumar um aí, trabalho. Aí, desocupado. Aí, cabeça vazia, playground do capeta. Peraí, calma, Carioca. Calma. O que aconteceu? O bebê chorou muito? Chorou a noite inteira. É, não, o bebê chorou. O bebê hoje chorou. Demais. Playground do capeta. Bebezinho tava com cólica, coitadinho. O bebezinho chorou a noite inteira. Alô. Alô, alô, alô. Qual é o nome? O Gabiru. Alô? Chama o Gabiru lá. Alô, quem fala? Oi. Damião. Quem é? Aqui é Damião, ué. Fala, Damião. Aí, um abraço pra você, amigo. Sou fã de vocês, cara. Obrigado, Zé Mião. Obrigada. Ó, a japonesa chegou. Alô. Chegou. Uma hora tarde. Alô, quem fala? Aqui é o Ederson. Pois não, Ederson. Pode falar, abaixa o radinho. Sou fã dos seus aí, mano. Sou fã dos seus fãs. Isso. Abaixa o radinho aí pra gente conversar. Aí, pera aí. Não dei feito remix, tá dando Twitter. Aí.
Fala, querido. Eu queria mandar um abraço pra vocês, que eu assisto vocês todo domingo. Muito obrigado. Viu? Parabéns pelo programa, viu? Muito obrigado. Se o Carioca ficar mais calmo, eu vou pagar a conta dele. Boa, boa. É do Carioca. Não, você é um cara legal. Você é um cara legal, que você tá ligando aqui uma vez. Deixa eu falar, Carioca. Tem cara que é profissional disso aí. Deixa eu falar sério agora. Eu acho o seguinte, se você tá endividado... Ele tá com muitas dívidas, ele se envolveu em muitas dívidas, tá com um filho pequeno, ele tá muito nervoso. Falei pra fazer... Deixa eu falar sério, os ouvintes não tem nada com isso. Emílio, não é questão dos seus ouvintes, é questão que eu tô aqui pra trabalhar. Tô aqui pra trabalhar, e liga esse cara, Vagilima, o Vaselina. Mas eles gostam do programa. Porra, mas esse cara liga 5 anos aqui, bicho. Meio dia, vai trabalhar, horário de almoço da firma. Vai lá, tem um bandejão, a galera come, trabalha, vai estudar. O cara fica ligando aqui pra ele. Ele prefere ouvir o pânico do que ficar fazendo papoiado com amigo. Deixa eu falar. Ele quer ser ontem, amigão. Não, mas tem que ser amigão. Ontem eu tava no Twitter, você sabe quem eu encontrei? Quem? Você lembra? Vocês nem estavam aqui no pânico. Lembra da Pâmela do Butantã? Claro, a Pâmela. Você lembra dela? Falou comigo. Eu tenho ela também. Não conheço. Mas ela sumiu. Você tava aqui, meu. Menino, ela sumiu. Ela sumiu porque ela arrumou um trabalho, alguma coisa pra ela fazer. Evoluiu. Ela evoluiu. É. Agora, esse cara, Vaselina, aquele metaleiro. Vaselina. Os caras. O metaleiro é legal, Carioca. Os caras não tem o que fazer. Gente, não quer dizer que evoluiu. Sabrina, peraí, você chegou atrasado. Peraí. Pior, se a gente tivesse. Essa voz de gralha rachada. Quero falar com essa voz de gralha, não. Tá nervoso. Tá muito nervoso. Meu vô era agiota, mas ele faleceu. Isso deve ser inflamado, meu. Não, ele poderia te emprestar dinheiro. Não é questão de emprestar dinheiro. Não quero o seu dinheiro, não. Dinheiro sujo eu não quero. É do meu avô, ele faleceu. Sujo é o da sua mãe, do seu pai. É o seu dinheiro, do da mãe, da sua mãe. Que isso, gente? Briga dessa família. Meu dinheiro é sujo. Meu dinheiro não é não. É do pânico, é sujo? Seu. Do pânico? Fala, que isso? Que isso? Enxerga. Vai ver sua mãe o que é. Chamando de mim, vem mexer comigo hoje, eu não tô bom. Você pagou imposto de renda ontem? Eu paguei. Não te interessa, eu paguei ao mês. Eu paguei o imposto de renda. Entendeu? Peraí, dá uma peneirada lá, você tá ferrado. É sério o negócio. Ó, você tá louco, cara. Traz o laptop lá pro Carioca se divertir. Não quero. Pega lá o laptop. Eu quero que esses ouvintes repetidos liguem aqui. Eu quero hoje pegar um por um aqui pra descansar. Ele é vingativo. E meu pai falou que agora você mexeu com a minha família inteira. Você, meu pai falou que agora você mexeu com a minha família inteira. Para, quem mexeu com a tua família inteira? Tô mexendo com a família Catural. Você se garante que eu Pavim pra brigar, hein? E não falo mais com alguém desse mesmo. Divulga na testa, pavim. Alô, Jovem, pera aí que hoje o Carioca tá muito nervoso aqui. Pode falar, querido. Pode falar. Pera aí, alô, Jovem Pan. Calma, Carioca, calma. Alô, não tem um Rivotril aí, Amanda? Eu tenho. Pega lá um remédio. É absurdo, gente. Ele Carioca, fica humilhando os ouvintes, me humilhando. Não, é que o bebê... Não se passa de vítima, não. O bebê essa noite... Ele é atrapalhando. Imagina como é que ele tava. Mas a esposa dele tava no Twitter até de madrugada. É furado, furado! Chegou. Tava no Twitter. Ah, no Twitter, vem do Jô Soares no Twitter. Ai, o Marco torce pro Botafogo. Ai, eu vi isso. Por isso que ele tá bravo. E ainda ela falou assim, não, e ela falou no Twitter. Ela falou, tá falando com o meu celular ao meu lado. Ele não me dá atenção. Tava fazendo outras coisas que você faz. Muito bem, então atenção, se você quiser uma gatinha isso. Twitter. Vamos botar muita tesão. É o seguinte, Paola é muito tesão no Twitter. Alô? Você acha a cena? Alô? Não, podemos colocar a Paola como garota tesão Twitter? Porque senão depois vai dar confusão na família e já tá... Depois, ela já usa tá o que meu, a família? Ela usa o meu... Ela usa o meu domínio. Muita domínio. Ela pergunta se pode conversar com os ouvintes. Fica à vontade, amor. Emílio. Muito generoso. Senhor feudal. A Tamires MM aqui que falou: Carioca, tá nervoso, vai pescar. Essa é nova. Não, é casa do filho. Não tem o que falar, não fala. Eu acho que você está sendo muito imprudente com todos os seus problemas. Quem disse que eu estou te contando os meus problemas com alguém? Mas não tem problema nenhum. Falou da Sabrina. Calma, gente. Nem chora, Emílio que inventou isso. Não, fala o que quiser, mentira. Eu estou revoltado com esses caras que ligam aqui na rádio, mas isso? A culpa não é dele se você está com isso. É culpa dele, sim. Você ainda fica alimentando esses malucos, Amanda. Alimento que eu gosto. Você alimenta que você é outra maluca.
Você é outra maluca. Eu gosto de ouvir. Mas ela não arregala o olho e dá medo, como você arregala. Arregala o olho e arregala outras coisas, você vai ver o que é. O que é isso? Você falou da. O que é isso? Você falou mal da Sabrina, carioca. Não, tipo. Olha lá, é isso. Fala aí galera, aqui é o Dido NX0 e agora vocês vão ouvir o nosso novo som, Cartas pra Você, aqui na Jovem Pan, a número 1 do Brasil. Muito bem, estamos de volta aqui, o Pânico na Jovem Pan. Você vai ligar no 0800-1119, nós estamos aqui com belíssimas conversas, com ouvintes, com pessoas geniais ao meu lado, como Christian Pior. Obrigada. O cotidiano, né? Como César Polvilho. Conversando como cotidiano com as pessoas que ligam pra participar. Como Silveirinha. Maravilhoso, meu ídolo. Nesse clima calente. Vamos render, né? Decepção. Emílio, decepção. Posso falar uma coisa só pro Silveirinha? Eu achei que eu era uma bicha fina, mas depois de você, gata, o trono é seu. Ué, mas ele é... Eu não, ele não é gay. É, gata, já tem... Sou um rapaz moderno não e não é. Vaidoso igual você. Eu sei que é difícil. Uma hora, se você não sair do armário, você vai sair da cristaleira. Mas uma hora acontece, gata. Muito bem, e daqui a pouquinho nós vamos divulgar o top 10, as 10 mais... da Twitete. Tá bom aí, decepção ou muita tesão? Como é que é? Como é que é? Twitete, são as 10 mais tops aqui do Twitter. Ou é decepção ou é muita tesão. A Paola já é muita tesão. Isso é unânime. Ó, é o seguinte, nós vamos colocar. Tu não bota tua mulher na roda também? Porque ela não fica participando do Twitter igual a sua, invadindo a sua privacidade. Vai começar o barraco de novo? Por isso. Não, cara, bagunça. Que chato. Porque a sua mulher, ela se mete na sua vida. Você tá com ciúme dela? Amigo chato, deixa a Paola conversar. Que ninguém gosta de quando você bota na reta dos outros. Pode colocar na reta, é que ela não é invasiva igual a sua. Que invasiva. Ai, ai, mulher é legal, ai. Rapaz, quer participar, quer é brincar. Legal e ficou te chamando de gosto careca de e com hemorroida ontem no Twitter. Ai, ai, super ai. Legal sua mulher. Ah, é um estilo de amor. Tem humor, tem humor. Tem humor. Foi reclamando que você não tá sem filho. Não vou beijar no chupa não, tá? Então, parou, temos nova fase. Ai, gente. Nova fase. Vai te catar. Agora é auge. Vai pro inferno, meu pai. Fui eu que fiquei um tempo sem chave. Olha o nível, um falando da mulher do outro, gente. Marvio. Gente, o Nicolas é tão lindo. Ah, puxa saco agora. Ah, afinou, né? Ai, não é, que criança, esse teu chorinho dele, me dá saudade. Muito saudade bem, querido. O Nicolas. É, saudade. É o seguinte, deixa eu falar sério. Hoje, vou gravar hoje, o dele, isso aí é pinto, amigo. Hoje. Vou gravar o dele pra você ver. Hoje, nós vamos divulgar no nosso blog. Aí vai ser um trabalho entre o blog, que é um... Uma beleza. E o Twitter do Pânico, que é Programa Pânico. Nesse momento, Bola está lá batendo um papão. Eu mando, então. Muito bem, eu volto a frisar mais uma vez. Quem quiser participar do blog do Pânico, como Amanda, não pode ficar fazendo propaganda de outro. Viu que polaridade? Twitter. Pode ser, não? Robert. Não. Eu posso cuidar do meu. Eu não sei. Do Twitter do Pânico. Não, ninguém quer que você cuide. Não, é, mas fica na sua. Deixa eu falar. Vai por falar isso, de salão, vai falar de. Por isso, é o seguinte. Você tem que usar. Eu não vou fazer isso. Deixa eu falar sério. Você tem que usar o negócio como ele tem que ser feito. E nós estamos usando só pra coisa do programa. Escutou bipolaridade. Não é. Deixa eu te falar. Aquele negócio do Orkut, você lembra quando começou? Todo mundo gostava. Por quê? Porque era uma coisa que tinha uma certa lógica. Novidade. Certo? Aí vira uma patiaria e o que acontece? Você passa a se desinteressar por aquilo, porque tem gente fake, fica entra ouvir. Você em uma, outra entra outra. O que o cara quer no Twitter? É, what are you doing?
O que quer dizer isso, meu, em inglês, Mota? Você que é um britânico. Que diabo você tá fazendo? O que que você tá fazendo? Que então, tá fazendo? Você fala lá, pô, nesse momento, estou aqui gravando uma matéria. Exatamente. Aí o cara vai fazer 5 perguntas, e você responde pro cara, e acabou. É pra fazer, sei, não é pra fazer salseiro nem palhaçada. É um negócio pra você. Não, ou nós vamos deixar. Eu vou fazer sério. Não, então, mas não, aí que tá, não, você não fica lá, fica amanda, polaridade. Eu faço polaridade, mais coisas, Valéria. Não, eu faço mais coisas. Você sabe ouvir? O meu dia. Você ouve, Emílio? Pô, a minha agenda é mais cheia. Peraí, calma. Fala uma por vez, pô. Eu vou falar. Fala. Falei 432 vezes aqui que eu já parei de fazer isso. Daí você continua no mesmo assunto. Você é repetitivo, Emílio. Não é, você é repetitiva toda hora aqui. Bipolaridade. Ah, vocês são repetitivos, vocês são tipo Robert. Pai, mãe, sabe? Robert. Dá pra mesmo. Tá bom, eu errei. Fala mal da massa imperato que vem aqui, é pior. Fica lá de Robert também. Calma, carioca, você viu? Muito, né? Ai, massa imperato, o que você faz? Gente, meu, gente. Vocês tiveram. É isso aí. Vocês estão amados. Alguém pra benzer esse lugar. Que chata, você tá vendo benzer. Vai pro inferno. Você veio uma vez por semana e vem encher o saco aqui. Nossa, ai, que catada mesmo. Gente, nem vocês não fazem... O Bola, eu sei, o Bola não faz amor. O Bola não faz amor. Não, deixa eu falar. Não faz, não. Faz amor com quem? Com seu cachorro? Com a tua laia. Passa sim. Vai me catar. Ah, é, sim. A minha é da sua mãe, da sua irmã. Peraí, Julio. Não, o Bola não faz amor. Peraí, deixa eu falar. Você faz pra chuchu. Você é montadeira, vai lá. Coitados deles. Então. Entendeu? Só fica escutando coisas agressivas. Eu não vou pedir opinião. Um saco, meu. Do carioca. Pô, meu carioca, quando tá lá com a mulher dele, fala: olá, gente, tô aqui com a Paola. Fala, aí a Paola. Mesmo. E daí? Aí a Paola, aí a Paola entra e fala: não, mas é pra isso o Twitter. É pra isso. Exatamente. Ué, então de Robert, lá, bipolaridade sem seu remédio. Eu sou uma pessoa, já falei, o meu usa o nick do pânico, você é do pânico, você não é bipolaridade. Emílio. Não é. Emílio. Ah, você quer promover a sua doença, sei lá o que que você quer promover. Ai, gente, ai, Amandinha, lê a mulher, bula, Robert, que legal. Mulher mais ridícula do Twitter. Fala. Fala. Não, ela tá aqui. Não é. E ela, gente, chega assim, amor, tem um Twitter, expliquei pra ela. Ela foi ela conhecer. Foi direitinho, a Paola. Ela foi lá, entrou, olha, sua esposa, foi do engraçado. Carioca, estou aqui. O pânico é bacana, isso aqui eu não conhecia, tô conhecendo agora. Tá lá, contribuindo, não criando bipolaridade, eu querendo interferir. Pânico, criei o meu. Tem seguidores para o bipolaridade, gente. Já estamos com 3 ontem. Mil. É, ficou lá ontem. Tem Paola Machado. Ai, gente, já falou, coitada. É uma puta roda. Coitada dela. Você conhece? Amanda, você decepcionou. É uma puta roda. Você é uma puta roda. Fala mal de Márcio Imperato. Mas deixa eu falar uma coisa. Deixa eu atender pelo. Ah, que é pra. Peraí, não vamos ficar nesse assunto, então. Ah, você que começou. Alô? Agora eu vou falar o que eu faço com os fakes. Puta, que chato! Não, vai embora, meu! Caraca, gente chata, velho! Essa voz, o homem tem razão, voz de galho. Calma aí que o Senna quer falar. Voz de galho, cala a boca! Me irritei também, eu vou embora dessa porcaria. Calma, ah, agora. Não, é que você nunca vem, quando você vem, você enche. Calma, eu tenho um problema na garganta. Você tem problema na cabeça, meu. Não é na garganta, é na cabeça. Ai, gente, eu vou chorar. Puta lá, miséria, meu. Alô, cara, ouvinte, alô. Não, tá triste, ah, amigo. Pera aí, alô. Calma, tá alô. Feia, se falou. Alô. TPM. Jovem Pan. Manado. Oi, quem é? Minha voz é feia. A Sabrina tá chorando aí, ó. Ela chorando. Tá chorando. É que você não agora você descobriu que a sua voz é feia. Agora. Parece o Pato Donald. É só agora. Alô, você não sabe que seu nariz parece um caju também, não. Alô, Jovem Pan. Cadê o chinelo? Vai, chinelo, cara, você volta e fala onde tá. Não fala onde tá o chinelo. Minha voz não é feia, tá bom? Ah, não, é sedutora. Ela é rouca só. Alô, Jovem Pan, alô, peraí. Alô, gente. Emílio. Oi, quem fala? É o William de Campinas. Bom, William, o ambiente aqui não tá bom hoje. O ambiente está bom. Você tá percebendo aí que o ambiente aqui não tá muito bom. Pô, mas você tem que entender o carioca. Ele foi explicar pra mulher dele como
funciona, pô. Não, não é, nega, é chato. É bipolaridade. É sato rarau. Sato real. Sabe por quê? O cara não tem. Carioca. Pra entender, ele não tem interferindo do pânico pra puxar pra ele. É verdade ou mentira, Emílio? Carioca. É meio é dela. Fica lá. Amanda não, é mó bipolar essa menina, hein? Quê? Amanda é mó bipolar. Ô, oh, abaixa o rádio, cara! Ô, oh, filha de uma mãe! Abaixa o rádio, velho! Alguém traz um revólver, alguma coisa! Por favor! Essa razão é muito boa. Sueña, teléfono, sueña, teléfono, penas, teléfono. Milagro de la distancia, teléfono. Sentado em la cama. Alô, Jovem Pan. Alô, Emílio. Alô. Alô, quem fala? É o Pit daqui de Londrina. Oi. Como? Bom, o Bola me apelidou de pitulinha com instrumento. É mesmo? Aonde isso? Quando? Bom, a gente saiu em Copacabana já. É. É. Ei, bola, e o carioca, sei que tá teu pai, porque eu tinha uma pílula azul e não deu conta do recado. Ah, vai dormir. Ai, meu Deus, que texto é esse? Como diria Miguel Falabella. Jovem Pan. Quem fala? Oi, Emílio, é Eduardo de Mogimirim. Pois não, Mogimirim, pode falar, meu anjo. Ô, Emílio, você viu o novo sorvete da Vila Belmiro? Cobertura. Você não veio tirar com o peixe, não, aqui, tá bom? Ei, vai, você tira aí, Mojimirim. Bom é o Mojimirim. Isso, é. Só tem mansão. A piada dele, é sorvete com cobertura. Alô, Jovem Pan? Rodolfo de cobertura. Alô, Jovem Pan. É o programa mais ruim do rádio. Isso. Mais ruim. Você tá ouvindo, né, trouxa? É. O seu português é bom. Oi, fala. Uma pergunta pro Couve, você que é do futebol. Ontem eu vi o Ronaldo quebrou a costela. Não quebrou, não aconteceu nada. Mas se um cara quebra a costela, ele pode jogar? Claro. Pode, legalzão. Ah, não sei. Ele não consegue nem respirar, velho. A costela não adianta nada, a costela serve pra quê? Não, tira a sua todas. Alô? Não, que não é Rubinho. Que é Rubinho, caçamba. Alô, Jovem Pan? Alô. Quem fala? Leonardo de Anápolis. Pois não, Leonardo, como vai Anápolis? Goiás, sucesso. Já fui pra Anápolis. Pode falar, bebê. Eu queria falar que é a segunda vez que eu consegui falar com vocês. Obrigado, um abraço, tudo de bom. Valeu. Daqui a pouquinho, as 10 mais... Calma, gente. Daqui a pouquinho, às 10 mais do nosso Twitter. Já. Furigo já vi, furigo é marrom. Baby, o furigo já vi, furigo é marrom. Nesse momento, a japonesa sente saudades de Carlos Alberto Silva. Aquela praia em 2003, aquele Astra. Aquele Astra, aquele jipinho amarelo. O quarto é sempre minha, filha. Muito bem, com essa bela canção de Busta Rhymes e Mariah Carey, nós vamos encerrando o pânico. Bola, acabei de abrir aqui a internet e vejo que a Chrysler
pediu concordata. Verdade. Ou, lembra-se do Chrysler Cherokee? É, não, Cherokee. Mas, não, mas a concordata é diferente lá, não é? O cara tem um prazo e tal, não é, não é fechou. Não. Não é fechou. Ele tem um tempo lá pra botar a casa em ordem. Muito bem. Mas a coisa tá feia. 109 pessoas nos Estados Unidos já infectadas pelo vírus. Do porco? Que lugar? Gente. Tem uma pessoa internada no Brasil. Ei, boleta. Nós estamos com a ideia de domingo, Sabrina. Mandar você pro México. Manda a Sabrina pra cidade do México. Você no domingo lamber, pra mostrar que não há perigo. Você lamber. É perigoso. Vai lamber. O nariz de um porco. Ah, gente, é perigoso. Não pode, não pode. Escorrendo, por quê? Porque o porco possui o vírus. Possui. A saliva dele tem um... Finge que é o Carlinhos e lambe com ele. Fica igual. Muito bem. Parece a nariz do bolo. Bom, é o seguinte agora, queridos. Agora sim. Agora nós temos 2 minutos aqui para divulgar. Presta atenção como vai ser. Nós temos lá o programa Pânico. Nós estamos no Twitter. As pessoas não estão entendendo direito o Twitter. Aí está uma autopromoção ferrada no programa. Já parei. A Amanda está tentando. Pessoas. Você é uma vesga. Você eu é uma vesguinha. Não sou vesga. É. Não faz isso. Eu descobri agora que você é, depois de muitos anos. Você quer se perfazer. Porque é o seguinte. Você tem que dar conta dos seus amigos. Certo? Certo. Então, o que nós vamos fazer? Nós estamos dividindo o pânico em várias pessoas. Por exemplo, quando sou eu falo, olá, gente, tudo bem? Estou aqui em casa agora. Aí as pessoas me perguntam, fazendo o quê? Falo, não, estou vendo o jogo do coisa. Aí todo mundo dá opinião sobre o jogo. Não é? Quem fala... É isso. Claro. O carioca quando ela, pô, eu agora. Pô, meu bebezinho tá querendo mamar aqui, eu tô acordado, tô aqui. Eu entendi, amigo, eu não sou burra pra você ver. O Evandro fica lá com um Santo Evandro. Santo Evandro. A Sabrina é Sabrina Real. Sabrina Sato Real. Quando eu entro no pânico, eu não entro como Santo Evandro, eu entro no programa. Que pânico, mentira, rapaz. Só que como eu sigo vocês, o que eu opino aparece. Só que hoje eu vou sair de seguir, não aparece mais eu lá. Só aparece quando eu estiver no programa Pânico. É simples. Só não seguir mais o pânico. Assuma seus atos, rapaz. Viu? Você já decolou a gente várias vezes. Então, vou parar de seguir. Eu vou entrar no do pânico e vou parar de seguir a gente. Aí quando você entrar no programa Pânico, você fala, só Amanda, eu tô aqui pronto. Aí gente, você escreve, custa, não aparece. Em vez de ter o teu só. Trabalhando no pano. Antes, carioca. Que cria antes, descria. Gente, mas não fica mal por causa disso. Se você que não gosta de aparecer, o problema é seu. Não. Eu gosto e eu vou continuar com o meu. Ai, Clóvis Bornai. Você vê como é que tá a virtude da pessoa. Eu gosto de aparecer. Você não gosta, eu gosto. O cara, o cara fazia show lá vestido de traveco lá na porta da boate. Vai dormir você. O cara acha agora que é o Clóvis Bornai. A outra morava lá, ficava na se jogando da laje do capão lá. Vai dormir. Eu tô aprendendo, eu ainda não sei usar, eu tô aprendendo. Eu tenho, mas eu não. Esses caras têm que vir tudo trabalhar ajoelhado. É, lá do capão ajoelhado. Tá bom, vamos fazer o negócio? Bom, é o seguinte. Não, Bola, por favor. Bola. Vamos dar agora o top 10. Deixa eu dar. Peraí, calma. Você. Nós vamos fazer o seguinte, presta atenção. Nós vamos pegar agora as fotos e vamos colocar no nosso blog. Isso que mesmo. É pânico na internet.com.br. E vai haver uma votação para os internautas, certo? Isso mesmo. Certo. A partir daí, nós não sabemos direito o que vamos saber. Mas vai acontecer alguma coisa. Mas quem vai escolher no final? Uma votação. Não, calma. Calma, menino, não sabe. Vamos... agora, quem vai votar, entra a fotinho, o nome e um clique. Igual que tem no Terra, no UOL, aquelas palhaçadas, enquete, vai ter uma enquete. Vocês separaram 10? Eu e a Amanda tem 12. Por que 12? Ah, porque foram as 12 gatas que nós vimos. Então 12. Eu e a Amanda vimos juntos. Então beleza, vamos falar o nome das 12. Muito interessante. Bia Filiope. Bia... Filiope. É gostosa a bola? Conheço. O que ela faz? É o rosto, né? Bia Filiope. Bia! Segunda classificada. Dos nossos amigos. Isso. É só quem é nosso amigo. Programa Pânico. Programa Pânico. Ana Surdi. Ana Surdi. Ana Surda? Ana Surdi. Ana Surdi. Temos também a Paty com 2 T's. Paty com 2 T's. Aê, Paty. A Grace _ Souza. Grace. Aê, Grace. Grace. A JuCM. JuCM. A Miss Andriello. Como é que é? Miss Andriello. Juliane Almeida. Juliane Almeida. Helens.
Helen. Pri underline PC. Pri underline PC. Carol underline Putomate. Essa é a melhor. A Putomate é sensacional. Sério, Silveira? Tenho certeza que ela é tesão. É? Tenho certeza. Muito bem. Mais duas? Mais duas. Samile Joker e Pri underline Calomene. Pô, aquela que eu gostei, vocês não botaram. A Drix. É a Joker. É pra Joker. Não, a Joker sim, mas a Drix bonitinha. Amiga não antiga. Vocês não põe a Drix. Bom, tudo bem. Não, não, não vai pôr. Não, não vai pôr. Não põe, não colocou. E aí, Silveirinha. Vai dizer se é tesão. Nós estaremos dentro aqui. Dessas meninas, nós vamos colocar agora no Pânico na Internet. É tesão ou quê? Exatamente. Aí as meninas vêm aqui. Aí vem ao vivo, porque é aí que você vai ver. Entendi, comparar. E aí, Silveirinha entra em ação com. É decepção ou muita tesão? O que será? Vamos ser surpreendidos ou vamos ficar excitadinhos? Sabia que eu tinha uma amiga. Decepção ou muito tesão? Tá. Sabrina, você é tesão. A Sabrina obrigada. É o quê? A Sabrina é um tesão. E a Amanda? Obrigada. Decepção total. Ai, gente, como vocês estão. É a verdade. Você acha a Sabrina mesmo tudo isso? Eu acho a Sabrina um tesão. Obrigada, é. De verdade. Eu não sou gay, eu acho obrigada. Você um tesão. Obrigada, obrigada, Silveirinha. O Silveirinha, acho que ele é tipo o Dr. Hollywood, né? Puxa. É um novo homem. Sou um cara vaidoso. É, heterossexual. É um homem que engole. Isso, foi nada. Engole. Muito bem, vamos embora. Amanhã vamos com compromisso ao não trabalho. Tem amanhã temos Fala Que Eu Te Chupo. Mais um Fala Que Eu Te Chupo. Isso é gostoso. E na segunda-feira a gente... Não, segunda-feira amanhã... não tem nada. Sexta-feira amanhã continua o programa. Na segunda-feira eu iria dizer que nós teremos convidados novamente. Exatamente. Então tchau, gente. Tchau. Tchau, tchau, gente. Terminou. Mas já terminou? Terminou. E eles não desistem. Se já terminou, vamos acabar. Já está na hora de encerrar. Pra quem já almoçou. Acabou mesmo. Acabou.